Olá, sejam muito bem-vindos ao Prêmio de Inovação Judiciária Exponencial na quinta edição do Expo Jud. Nesta edição 2021, temos uma série de iniciativas, mais de 117 trabalhos inscritos e agora, nesse momento, vamos trabalhar e conversar sobre a categoria Enfrentamento da Crise, o case Robô Simplificado de Certificação do Auxílio Emergencial. O nosso bate-papo vai ser com Israel Azevedo Fabiano, que é técnico judiciário da área administrativa do Tribunal Regional Federal da Primeira Região, e o Manuel Gustavo Fernandes Kliman, que é analista judiciário da área jurídica do Tribunal Regional Federal da Primeira Região. Nesse momento, então, vou convidar para conversar com a gente o Israel e o Manuel. Eu vou passar a palavra, então, para vocês. Para que nos expliquem um pouco mais sobre esse robô simplificado, no momento que eu cumprimento a vocês, cumprimento toda a área de tecnologia, a área de inovação, todos os servidores e magistrados do Tribunal Regional Federal da Primeira Região, já que é uma conquista múltipla, de múltiplas mãos, né, na construção de um trabalho como este, uma iniciativa inovadora. Então, meus cumprimentos a vocês. Chegar a finalista num trabalho grande aí, com a participação de 117 indicações, 117 trabalhos que foram inscritos e selecionados aí, avaliados pelos pesquisadores e avaliadores da FIA, já é uma vitória. Então, vocês serão premiados e receberão essa distinção no dia 5 de outubro. Então, eu vou passar a palavra aí, Israel e Manuel. Estão com a palavra. Boa tarde, é um prazer imenso, né, e uma alegria estar participando desse prêmio. Nós estávamos na época desse projeto, estávamos na subseção de Ji-Paraná, interior de Rondônia, e nós nos deparamos com a dura realidade imposta pela pandemia, que pegou a todos de surpresa, e uma avalanche de processos discutindo auxílio emergencial, que pelo próprio nome não pode demorar apreciação, tem que ser célere. Diante dessa circunstância, nós estudamos, junto com Israel, a elaboração de algumas soluções, né? Identificamos que havia um relatório disponibilizado pelo CNJ que colhia os dados do DataPrev. Então, manualmente, fazer o transporte desses dados do relatório para o processo levaria de 2 a 3 minutos por processo e teria que ser feito por um servidor com alto risco de falhas. O Israel já estava desenvolvendo, junto com a gente lá na Vara, um projeto de automação em linhas gerais, né, abertas para aceleração da tramitação dos feitos. E nós aproveitamos essa expertise dele para fazer o transporte de forma automatizada. Então, justamente para diminuir os gargalos. Esse informativo, ele fazia a certificação no processo das ações no deferimento administrativo e informava a implantação no caso de reconhecimento administrativo. Essa informação é imprescindível para que o juiz tenha condições de avaliar a submissão do processo para o rito de conciliação ou, inclusive, para extinção sumária do processo quando ele já foi implantado administrativamente, a parte já recebeu, desafogando o judiciário, permitindo que ele julgue os processos mais complexamente. Então, depois eu posso voltar para falar, mas agora o Israel poderia falar sobre o meio de execução dessa automação. Certo, bom, é um prazer estar aqui novamente, né? Piccoli, eu posso compartilhar a tela aqui com o slide? Pode sim. Certo, era para ter compartilhado já, peço desculpa para o Gustavo, mas vamos lá. Então, a gente estava nessa situação que o Gustavo estava explicando, e por meio do sistema de automação que a gente já vinha desenvolvendo, né? A gente recebeu esse desafio de pegar os dados que estariam dentro do relatório do CNJ. Eu estou tentando ampliar para ver se eu consigo mostrar a estrutura do relatório. Está aqui. Acho que eu não vou conseguir ampliar mais do que isso nesse modo de exibição.
Mas a gente tinha o relatório com os dados estruturados com o nome CPF da parte e também com o indicativo se foi elegível ou não na via administrativa, né, por meio do DataPrev na Caixa Econômica, também com a situação das parcelas, se já tinham sido disponibilizadas, se estavam canceladas, se haviam sido depositadas, né? A gente vê nessa última coluna aí. O desafio era, como o Gustavo disse, trazer essa informação para dentro dos autos, né? A solução encontrada, né, a solução aplicada, que já vinha sendo desenvolvida na primeira vara, foi baseada na linguagem de programação Python e no framework de automação de teste Selenium WebDriver. Na verdade, é uma técnica bem simples, né, denominada web scraping, onde você capta informações através do navegador e aplica os comandos que você quiser. Então, esse daqui, só a título ilustrativo, é o modelo de certidão, né, de como ficava incluído dentro do processo. Quem não for da área jurídica vai conseguir visualizar melhor, vendo aí um exemplo de texto. E o grande desafio foi fazer isso em tempo viável, já que havia mais de 50 mil processos já distribuídos, alguns já haviam sido sentenciados, inclusive. E quanto mais rápido fosse feito, né, melhor seria. Desse jeito, a gente, através também, importante citar uma parceria prévia que a gente tinha com o IFRO, onde eles me ajudavam nessa questão de tirar dúvidas, né? Meus consultores tecnológicos lá, sempre que tinha um desafio mais difícil um pouco, eu acabava pedindo o auxílio deles. E conseguimos, com a solução que já tinha e com várias melhorias que foram feitas, com o auxílio também do setor do NUPJI, cumprir esse desafio. E aí eu deixo o resultado final Gustavo falar, né, apresentar, mas eu queria só, concluindo aqui sobre como foi feito, só deixar uma parte que eu considero bastante importante, clara, que foi os recursos aplicados, né? A gente conseguiu obter todos esses resultados, toda essa celeridade por meio da execução em um computador comum, né? Foi o meu computador aqui de casa mesmo, na verdade um notebook que eu já tinha há um tempo, já usava ele para programação, usando a internet comum. Com o mínimo de ajuda do tribunal, que foi a parte de consultoria também no PJE sobre quais caminhos tomar, né, já que disponibilizaram uma pequena ferramenta ali para gente nova. Então, isso aí eu acho bastante interessante, e aí eu passo a palavra para o Gustavo para que ele possa apresentar os resultados finais. Fico aí. Obrigado. Ótimo. Então, foi uma solução de baixo custo, né, foi executado centralizadamente, diretamente pelo computador em Ji-Paraná, sem que precisasse de grandes alterações no PJE. O robô, ele fez uma atuação que ele substituiu a atividade de milhares de servidores, milhares de horas de trabalho, e certificou das dezenas de milhares de processos de auxílio emergencial, e certificou 23.666 processos em apenas 15 dias. E dessas certificações, todas são importantes, mas as 8.706 que identificaram o reconhecimento administrativo preveniram que esses processos continuassem tramitando anos a fio até ter uma resposta, né, e sobrecarregando diversas unidades do tribunal. Se nós formos fazer uma soma básica acerca do custo de cada processo e a sua duração por ano, nós podemos ver que isso custaria para o tribunal certamente alguns milhões de reais em custo administrativo só da manutenção desses processos abertos, né? E outra questão seria a facilitação do julgamento dos processos, que resultou, que com base na certificação foi possível identificar o ponto controvertido do processo, o que deveria ser provado, e permitindo que o magistrado, permitindo que a AGU, permitindo que a Caixa Econômica, tanto pudessem oferecer acordos, que foi uma das propostas iniciais do processo, perdão, do robô, tanto o magistrado julgar o processo de forma mais precisa, sem perder tanto tempo em dilações que, no final das contas, não seriam importantes para a resolução, para o deslinde do processo. Então, o robô foi bastante útil, proveitoso, gerou para o tribunal, além de facilitação do julgamento,
milhões de reais de economia com tramitação a menos de, no mínimo, 8.700 processos que puderam ser extintos sumariamente. Muito bom, parabéns então, Samuel, né? Samuel, não, Manuel e Israel, pelo robô. Parabéns ao Obrigado. Tribunal Regional Federal da Primeira Região. Vocês ficam em Rondônia? Exatamente. Na época do projeto foi executado aqui em Paraná, Rondônia. Tanto eu quanto o Manuel Gustavo E estávamos vocês aqui. estão os dois em Ji-Paraná. Exato. Hoje o Manuel está em Picos, né? Ele Picos, se. Piauí. E contribuindo com o CNJ também, que eu já estou sabendo que vocês estão ajudando lá. Parabéns pelo trabalho de vocês, parabéns pelo robô simplificado de certificação do auxílio emergencial. Parabéns à primeira região como um todo, né? A gente sabe o quanto é desafiador, principalmente o tamanho, pelo porte do tribunal, pela região que ele compreende, hein? Então, surgir esse tipo de iniciativa é louvável e é merecido esse reconhecimento. Espero tê-los no dia 5 para receber a premiação no palco aí do Exojude. Parabéns. Obrigado, Pico. Obrigado à equipe toda.